Olá, eu sou Rafaela Vivas e este é o Justiça Agora com as notícias do Poder Judiciário. Terminam nesta sexta-feira, dia 30, as inscrições para a segunda edição do Prêmio Justiça e Saúde do Conselho Nacional de Justiça. Dividida em dois eixos temáticos, a premiação vai contemplar práticas relacionadas à redução da judicialização da saúde pública e suplementar. Podem participar magistrados, servidores do Poder Judiciário e também do Poder Executivo e Legislativo, além de empresas ou qualquer ente privado. O formulário de inscrição está disponível na página dedicada ao prêmio no portal do CNJ. E o Comitê de Políticas Penais de Mato Grosso se reuniu no Tribunal de Justiça do Estado para desenvolver um plano de ações para melhorar o sistema prisional, que hoje tem uma população carcerária de 13 mil recuperandos. Alguns dos desafios são aprimorar a estrutura das unidades femininas, cuidar da saúde mental dos profissionais que atuam no sistema penitenciário e rever a situação dos chamados presos provisórios, que hoje correspondem a 53% do total de encarcerados. O Justiça Agora fica por aqui. Continue com a nossa programação.